Hora de falar de modelagem perfeita é aqui na Rigoto, né, Carol? Ah, é o que a gente sempre tenta, né? Porque a modelagem de vocês é incrível. A Rigoto, gente, ela já existe há muitos anos no mercado. Quantos anos de Rigoto já, 30 Carol? Anos, desde 87. 30 anos, né? É. E agora nessa loja super bacana aqui na 24 de outubro, número 1600, quase em frente à Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. E a Carol separou uns modelinhos pra gente mostrar pra vocês. Hoje tem algumas coisinhas um pouco diferentes do que a gente vai mostrando. Não, olhem que lindo, gente. É um longo, não é? Isso, ele é um pantô, né? Ele vai até o comprimento da canela, mais ou menos, para vocês terem uma ideia. A gola dele é removível, né? Então ele é um casaco que é longa. Imagina que lindo tu usar ele sozinho mesmo, como um vestido. Isso, tu pode casaco colocar num dia ele. Frio. Fica chiquérrimo, né? Fica lindo. O que é que temos aqui atrás, Carol? A gente tem alguma coisa também, eu botei aqui pra vocês darem uma olhada, ó. A nossa jaqueta Confi. Eu adoro, né? Já que a gente tá todo mundo nessa linha mais Confi, mais de ficar em casa, enfim. A gente fez essa jaqueta que ela é super confortável. Tu pode colocar ela pra ir na academia. Colocou uma bota, vai a qualquer restaurante, qualquer lugar também. Ela tem capuz. Ela tem isso um aqui com jeans, fica bárbaro. Né? Fica, ela fica linda. A combinação fica muito quentinho, bonita. Quentinho, porque Rigoto é pura lã. Pura lã mesmo. O que temos mais hoje? Ó, eu peguei também pra vocês verem. A gente tem os clássicos. Ah, esse aqui é lindo. Né? Porque muita gente também acha assim, ah, só faz casaco com mais detalhes, enfim. Claro. Não, a gente faz o clássico também. Tem um outro modelo aqui pra vocês verem, ó. O que seria um clássico preto? Né? Ai, lindo. Um casaco coringa. Isso aqui é um casaco pra vida inteira, né? Exatamente. Primeiro pela qualidade, segundo pela modelagem, não é? Também, ele acompanha com o pelo design dele. Lembrando assim, ó, gente, que a Rigoto trabalha com preços diretos de fábrica. Direto de fábrica, exatamente. Esse vermelho aqui é um luxo, ó, né? Esse é o nosso casaco vestido da coleção desse ano. Ele é bárbaro. Então ele fica muito bonitinho, é um casaco que ele fica bem feminino, né? Ele dá um toque, ó, bem... Ele é cinturadinho, bem estiloso, prega, bárbaro. Pequeno. Olha, separei também. Esse modelo, que é outro básico. Mas é um básico remodelado, como a gente costuma dizer. O que vocês viram antes, claro, ele é um básico bem clássico. Esse já é um básico mais moderno, né? Já tem mais algum tipo de detalhe, adorei, mas é um casaco ele, que os detalhes pretos. Vai com tudo, né? Vai com tudo. E ele tem uma linha mais A, né? Isso, ele faz um triângulo, né? Sim. Então fica muito bonito, valoriza super o corpo. E o nosso casaco princesa. Esse casaco aqui é incrível, né, Carol? Porque ele é bem estruturadinho. Ele isso. Deixa a gente muito composta, não é? É, a pessoa é como eu costumo dizer, colocou ele, fechou, tu não precisa ter mais eu nada, pode estar com visto, pijama embaixo. É, eu não tinha visto ele em preto, e ele em preto está maravilhoso. Ele tem, esse ó, ele tem esses detalhes em corino, um corino de excelente qualidade. Que fica bem bonito também, pode ser usado aberto, fechado. E diz uma coisa, Carol, a gente, os seus terninhos fazem maior sucesso, né? É, a gente tem também uma linha de alfaiataria, né? Que é bárbara. Já tá bem divulgada, bem conhecida. E graças a Deus tá dando certo, assim, porque a nossa modelagem segue o padrão dos casacos, pra claro. Quem já nos conhece, né? A gente tá adaptando pra alfaiataria, tá dando certo. Eu tenho alguma coisa aqui. Vocês não têm noção o que veste isso aqui. Ó, pra vocês terem uma ideia. E esse todos seriam... eles têm as calças separadas que dá pra gente compor como um terno, né? Exato, a pessoa pode fazer conjunto, né? Ou desmembrar ele. Inclusive, se vocês quiserem dar sugestões pra gente do que fazer na coleção de alfaiataria de verão, eu já dei uma aceita. Sugestão hoje. É, eu já recebi uma aqui que eu achei bem legal. É isso aí, gente. A Rigoto está aqui na 24 de outubro, número 1600, quase em frente à Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. É só entrar em contato com a Carol, que a Carol dá um jeito da roupa chegar até a cliente. Isso, é, Carol? A gente leva ou por uma linha, ou a gente marca aqui na loja. De algum jeito a gente consegue encontrar vocês. Semana que vem tem mais. Tem.